bigode sem um bi, porque tem uma sílaba a menos. Vamos ver se a gente consegue. Armando a introdução, nós vamos todos cantar primeiro. Vamos lá? Aleluia, veio para o Brasil, aleluia, e numa oração depois de um culto, tinha um irmão traduzindo o culto inteiro para ele, que ele não entende nada de português, faz muitos anos isso, e aleluia, numa oração depois do culto, essas orações boas, né, que crente não deixa de orar onde estiver, aleluia, glória, aleluia, e o Senhor tocava no coração do irmão Clinton, ele não era ancião ainda, aleluia, abre a boca e ora, como Senhor, ora em português, abre a boca e ora em português. Eu não falo nada em português, eu não falo nada, ora em português, ele não conseguiu, aleluia, e falou, Senhor, e continua a oração, e fala português até hoje, aleluia, talvez os irmãos viram já atendendo o culto, não sei se viram no YouTube já, irmãos, ele atendendo o culto no canal do CCUS, ele fala português fluente, nunca estudou, Deus derramou no coração dele, aleluia, tem algum dom que nós estamos precisando, eu preciso de bastante, a luta vem e a gente olha, Senhor, cadê a minha arma? E o Senhor agora está falando, está aqui a tua arma, pede e eu te dou o dom, glória, vamos lá, orquestra, toca lindo, quem canta, canta em inglês ou português, do jeito que Deus te der, não deixa de louvar, vamos junto, hein? Organista tocando meia hora, com alegria, com glória comunhão, a Deus. Né? Aí vem a orquestra, mesmo que você entrou provado aqui, mas eu entrei com o meu instrumento no ministério.
ministério dos louvores. Não importa o que eu estou passando, deixei lá fora a malinha da tribulação, minha prova nem entra comigo. Aleluia! Eu toco e alegro, aleluia, o coração da irmandade, sendo que nem alegria eu tenho para dividir com os outros. Mas entra aqui, o Senhor te abençoa também. E o Deus é poderoso para quando a gente sair, a nossa malinha da tribulação nem está mais lá fora, não é? Então aqui, os irmãos do Ministério da Música, os encarregados locais, aí nós vão tocar, tá bom? Aleluia! Eu queria saber quantos são, fiquem de pé, irmãos. Já levantou um, dois, isso. Os dois aqui também vão ficar de pé, olha aqui. Tem bastante, irmão. Tem os do corredor que a gente não sabe quem é. Deus abençoe, irmãos, agora que encha vocês de dom, de alegria. Aleluia, nos seus braços haja virtude, na sua boca haja só palavras de amor para a orquestra. Glória a Jesus, Deus, são nossos funcionários, são servos do Senhor. Glória a Deus. E junto com eles nós aprendemos, aleluia. Então os irmãos vão tocar, os encarregados, e aqui nós vamos cantar, tá bom? Aleluia. Os irmãos vão cantar a primeira parte. Glória a Jesus Cristo. E as irmãs? Glória ao meu Senhor. E assim vai, glória a Jesus Cristo, glória ao meu Senhor. E os irmãos da orquestra, os encarregados tocando, tá bom? Aleluia, firmes, firmes. Se está faltando força em mim e vocês, o Senhor vai dar para nós agora. Aleluia, vamos lá, só vocês organizam não para nunca, vai. Os irmãos, começa agora em Jesus Cristo, vamos. Glória a Jesus Cristo. Aleluia, são meus filhos, tem uma porta no céu só e nós vamos entrar junto nela. É amor que o Senhor derrama entre nós hoje. Aleluia, é perdão, é dom, é virtude. Eu espero por um milagre aqui também. Outro hino quem tem. Vamos ser cavaleiro? A irmã primeiro que chamou? 32. Teve alguma outra? Não deixa de chamar, depois o irmão 32. 3, 2, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória. Vamos, glória, flauta. A Deus, aleluia. Introdução das flautas. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Pode entrar. Tem flauta hoje aqui? Elas afinaram, pelo menos. Tem, olha aqui, coisa linda. Vai. Que eu não vou, né? Ele foi primeiro, mais rápido, mais devagar, depois acertou. Os irmãos vêm de novo da introdução, tá bom? Aleluia, a igreja vai ficar em comunhão aqui. Aleluia, conheço alguns dos irmãos da flauta, alguns rostos conhecidos, outros não. Aleluia, mas o Senhor conhece cada um dos irmãos que está aqui, das irmãs. Eles vão tocar, aleluia. E se o Senhor visitar a irmandade, aleluia, os irmãos continuam tocando, está confirmado, aleluia, o teu ministério. E o Senhor aceita o teu louvor lá em cima, não haja dúvida. Tá bom, flautista? Se a irmandade ficar em silêncio, fique em paz e termine a introdução. Se não, vai embora. Vamos ver? Glória a Deus.
Deus. Quem canta a primeira, vai. Vem comigo. Oh,
pulmão abençoado, nós vamos segurar aquela fermata. Lembra que antigamente, é muito difícil, irmão Renato, não. Antigamente era um sol, não era nem um fá, né? Os trompetes clamavam a Jesus naquele sol, me dá aqui força, nem tanta, porque tem o irmão na frente, né? Se der muita força, o irmão na frente vai para casa, dor de cabeça, e assim vai. E o Senhor nos ajudou, baixou aqui uma posição, mudou a tonalidade, aleluia, o hino não ficou mais lento, aleluia, ele ficou menos batido. Não era batido, e nós que se empolgava um pouco, né? E acabava batendo as notas. Mas para amaciar o hino, aleluia, formou uma melodia maravilhosa no baixo, no tenor, no contralto, foi uma coisa linda, aleluia. Mas não ficou lento lá para trás, não, continua alegre. E nós vamos segurar aquele fá. Por que, irmão Renato? Para a gente lembrar da prova do sol, né? Era o sol e Deus veio e abrandou um pouco a nossa prova. Então, dá glória a Deus. Muitas vezes a gente reclama: ah, Senhor, esse carro que você não me dá problema. Lembra da época que você não tinha carro, né? Não é assim? Glória! Aleluia, Jesus! Então nós vamos até no hino. Oh, fá difícil, da glória a Deus era sol, agora é fá, aleluia. Vamos lá juntos, eu vou dar um pouquinho mais, olha. Aleluia, as quatro vozes, elas não andam juntas todas o tempo. Tem hino que vai tudo junto, as mesmas notas, aleluia. As mesmas figuras, eu quero dizer, mais notas diferentes, mas a mesma figura. Aqui não, soprano está para cima, baixo está descendo, tenor encontra, desencontra. Mas tem que chegar junto, todo mundo na mesma pulsação. Olha assim, ó. Tá bom? As demais vozes, vem atrás, vem junto. Vem junto, quem canta a segunda, firme, hein? Em cima é só um. Aleluia! E queria entregar o ministério. Ô, irmãos, eu tinha 29 anos na época, regional recém, aleluia, colocado. Ele tinha dado para ser meu avô, músico antigo. Por que eu falo para ele, Senhor? Aleluia! Eu falei, vem e traz a tua arma e senta. Não deu para tocar? Tudo bem. Apresentou o teu dom e a tua arma. Se dá para tocar, toca uma estrofe e a tua vitória. E ele fazia isso, pegava a velhinha dele e o instrumento vinha tremendo. Entrava na átrio da congregação, parava a tremedeira, tocava até o fim, vai, saía e tremia de novo.
assim, servindo. Então, quem é que está tirando o teu ânimo? Enfermidade, luta. Irmão, manda o inimigo para longe com glória, do fundo da tua alma. Mostra que a força que está em ti vem do céu. Nada vai para nós. Você não vai rasgar o seu rodízio. Você não vai parar de tocar. Aleluia, porque o Senhor vai nos pegar na mão hoje. Eu entrei aqui um pouco sem força. Aí quantos entraram assim? Ah, Senhor, carrega-o na mão. E ele está aqui, pegando na nossa mão e falando: vem, vem. Aleluia, eu te ajudo. Aleluia. Irmão, tem algum que chamou o hino aqui? 394 aqui. Vamos fazer assim? Aleluia, manda a introdução. O encarregado já se prepara para vir. Aleluia. E esse hino, o irmão que vai reger, tá bem? Da introdução, fala: Deus seja louvado. Tem bastante galera local, regional aqui. E imagina a situação do irmão estar. Joaquim querido, amigo, né? E tantos outros amorosos que quando recebem uma visita.